Gente, o PROCON de Três Lagoas fez uma pesquisa, um levantamento, desta vez para saber o preço do pão francês e do leite. A Day Oliveira, ela tem as informações para a gente sobre o resultado dessa pesquisa. Há alguns meses era muito comum encontrar o leite de caixinha na faixa dos R$ 3,00, mas atualmente isso está bem raro, a não ser em época de promoção. A alta do leite já acumula 34% em 2021, isto porque houve um aumento para os insumos com a falta de chuvas, segundo os especialistas. A alta dos preços não é uma exclusividade de Três Lagoas, está por todo o país, seja para o leite ou para o pãozinho de cada dia, que mesmo com o aumento, para muitos é difícil ficar sem. Mas sem o pãozinho de cada dia, sem o leite, o senhor não fica? Não tem jeito. Eu trabalho só para comer. A pesquisa analisou 21 estabelecimentos na cidade. O menor preço encontrado em Três Lagoas para o pão francês é de R$ 10,00. Já o maior pode chegar a R$ 17,35. Já o leite de caixinha pode ter uma diferença de preço entre os estabelecimentos, que pode chegar até R$ 3,00. O menor valor para o litro de leite de caixinha chega a R$ 4,39 e o valor máximo a R$ 7,00. Entre os estabelecimentos analisados, 15 padarias e 6 supermercados. A pesquisa do PROCON avaliou também o preço do leite de saquinho e a variação encontrada também é alta, mínimo de R$ 3,59 e valor máximo de R$ 6,50.